lá no São Felipe FM, mais uma participante aí, né? E chegando agora ao Conselho, fala um pouquinho sobre a importância do Conselho, como é que se deu todo esse processo e a expectativa dele, né? Dela agora, né? Nessa nova missão, né? Bom dia, Simone. Bom dia, JC. Bom dia a todos são filipenses. Primeiro, eu queria agradecer a todos e a desejar um feliz ano novo, próximo, que esse ano seja repleto de novidades. E para mim, como eu estou chegando no Conselho como novata, pretendo, com as outras meninas, atribuir um conjunto e construir, contribuir ainda mais para que o Conselho possa vir agregar ainda mais com a população assim, em geral. A experiência em participar de um processo como esse, como foi isso aqui? Que tipo de aprendizado você traz também? Aprendizagem sobre amigos, a importância dos amigos, da família, da população em geral, por não colocar na gente a responsabilidade de exercer uma função dessa, porque é muito importante para nossas crianças, eu contribuir com a minha experiência com crianças nessa nova gestão que está chegando aí, que como a gente foi eleita as 5 agora esse ano, e eu pretendo contribuir e exercer ainda mais junto com as meninas. Já tinha uma noção assim, do papel do Conselho, a importância que é o Conselho e assim, aquela responsabilidade que vocês passam a ter a partir de agora? Eu já tinha uma noção e depois que eu fui eleita a gente teve algumas capacitações que aí então atribuiu ainda mais para a minha experiência de estar olhando um olhar mais crítico, um olhar mais observador para nossas crianças e nossa cidade. E é isso que eu pretendo, junto com a equipe, a contribuir. Agradecer a Simone, deixar o microfone à disposição, principalmente para você fazer seus agradecimentos, né? As pessoas aí que apostaram, que deram esse voto de confiança para que você possa estar aí também representando aí, né? O Conselho Zelar. Gratidão, meu muito obrigada, minha família, meus amigos, a toda a população que confiaram e contribuiu para que eu esteja aqui nesse dia hoje, recebendo o meu certificado de conselheira tutelar do município. Obrigado, Simone. Por nada.